Fala galera, bem-vindos a mais um vídeo unbox aqui no canal M. Roger Gameplays. Nesse vídeo serão três unbox, cada um à parte, cada um comprado numa época. E para iniciar, vou começar com o game Gran Turismo XL Edition, ou Gran Turismo Edição XL. Já era ter postado esse vídeo, só que eu acabei tendo alguns contratempos e que não possibilitaram a postagem. Até pensei em nem mais postar esse vídeo, mas como eu consegui adquirir uns outros jogos aí fora de época e tal, eu vou resolver postar junto, já que é curtinho e foi o meu primeiro. Na verdade, este jogo aí eu adquiri-lo pelo Mercado Livre. Então, na verdade, assim, os meus unbox têm mais o intuito de ajudar, né, quem, mas o pessoal tem dúvidas aí com relação a comprar os sites online, até mesmo Mercado Livre. Então aí eu já vou passar dicas de alguns sites onde vocês podem comprar com tranquilidade. Olha aí, abrindo, sempre com a faquinha de cozinha básica, né? Não reparem muito porque nesse aí foi meu primeiro, então não tive aquele cuidado que tô tendo nos vídeos agora, né? Tipo, tentar criar um cenarinho, fixar a câmera, mas acabou sendo interessante. Esse Gran Turismo aí, ele já vem, na época, ele já vinha com 10 GB de atualizações, mais 20 dólares, mais de 20 dólares em conteúdo que pode ser baixado via DLC. Comprei ele do usuário Fênix Game. Vou deixar na descrição do canal aí o link direto para ele no Mercado Livre. Então podem comprar com ele, que é bem tranquilo. Vocês vão logo identificá-los, porque sempre na imagem do jogo tem o logo deles lá escrito Fênix Games. E foi uma transação até que rápida. Aí, ó, avaliação da Game Pro. Gran Turismo 5. Mais de 20 dólares em conteúdos. Show de bola. E podem comprar com tranquilo com o Fênix, como eu tava falando. A transação foi até bem rápida. Foi menos de uma semana entre a confirmação, o pedido, confirmação de pagamento e a entrega. Foi bem legal. Também o jogo veio solto dentro da embalagem. Eles deviam colocar alguma proteção aí para evitar que o disco se solte no translado aí entre entregas e enfim. Manualzinho, isso aí é o voucher. Conteúdo manual também é pequeno. Não tem muita coisa, só detalhes do jogo, porque ele fala que o manual em si está presente no game. É só os comandos básicos, preto e branco. Veio com arte bacana no disco. E uma arte em encarte interno também, show de bola. É a edição do carro da Red Bull 2011, melhorado ainda, bem legal. Valeu a pena. E agora, recentemente lançaram o GT5 Academy Edition, que vem com todas as DLCs aí para baixar o conteúdo. E quem tem essa edição tem eventos sazonais específicos, só para quem tem essa versão. Bom, já tô jogando ele desde abril, comprei esse jogo em abril. Dia 11 de abril foi quando me entregaram, do ano passado, 2012. Só não tô mais jogando mais ele porque o BF não deixa. E na sequência, agora o unbox do meu presente de Natal do ano passado, dia 25. Comprei no Carrefour Heavenly Sword, jogo que eu tava muito afim, edição Platinum, que
seria a mesma coisa do Greatest Hits, do que vendido nos Estados Unidos, né? Que são exemplares que passam, acho que 100 mil cópias, eles saem nesse formato especial aí, importado pela NC Games, que sobrefaturava muitos jogos aí do Play 2. Comprei esse jogo no Carrefour de Osasco, paguei R$50. Ele veio com a minha faquinha marota. Essa versão Platinum é a versão europeia. Como eu já disse, seria a mesma coisa que o Greatest Hits. Eu optei, na verdade não é que eu optei, mas eu dei sorte que este game é região 2. Vocês viram o encarte, a caixinha dele é cinza. Olha lá, região 2. Memória de 16. Ele tem uma arte por trás da capinha. Como a capinha é cinza, então não revela a arte, que seria a arte interna da caixa. Só que aí no disquinho também, ó, vem indicado lá que é platino. Manualzinho também em PB. E a sorte de ter pego o Heaven Sword em Platinum ou Região 2 é porque ele vem com áudio e legendas em português. Áudio e texto totalmente em português. É o português lusitano, português de Portugal, mas ajuda bastante na compreensão do enredo, que eu gostei bastante. Detalhe aí para as interpretações dos personagens aí, dos atores, né, que representaram os personagens aí do game. Tá tentando tirar o selinho aí da NC Game para colar dentro do encarte. Enfim, vamos agora para o próximo unbox esse, que está encomendado desde o dia 8 de dezembro de 2012. Chegou ontem pra mim. Infelizmente ele não tá na embalagem lá, porque meu filhinho já fez o favor de antecipar, né, o unbox. Mas mesmo assim, comprei ele num site chamado Super Games. Também vou deixar aí na descrição. Encontrei esse site aí graças ao meu amigo Bruno Taka, que me passou a dica lá pelo Buscapé. É um game que... game é um site que é estilo aquele site iKD ou iCAD. Ele importa, né, como se fosse um importador. Você encomenda e espera aí quase... o site fala que são 30 dias úteis, né, um mês e meio mais ou menos para entrega. A exemplo do que aconteceu, chegou ontem para mim, mas estava constando lá que no dia 8 eles tentaram me entregar também. Então foi um mês aí de espera. Paguei R$68. Comprei esse jogo aí no intuito de tentar corrigir aquele bug lá do Mercenários. Mas também era um jogo que eu tava meio afim e acabei unindo o útil ao agradável. Algumas especificações. Detalhe pra esse selinho aí, que escrito PlayStation, que é o selo de 1 a 4 jogadores. Esses selos, ele é pra você abrir e remover essa embalagem, se fosse um lacre, facilita a remoção. Região 1. Detalhezinho do selo, holográfico. Bom, eu me toquei pra não perder o costume. Cara, que a faquinha nele. Olha lá, tuque. É o que eu costumo dizer, que estou rompendo a bolsa do game. Pra do game nascer. Bom, cheguei a testá-lo. Funcionou muito bem. Só não consegui ainda ativar
o termo dele online, porque não consegui conectar em nenhum server. Vou até pesquisar para saber se não tem, se os servers estão disponíveis ainda. Mas assim, é uma bela aquisição para minha coleção. Vou jogar bastante, eu tô me divertindo muito com mercenários, provavelmente vou me divertir bastante com este. Viram que o disquinho não veio solto. Esse encarte é bem melhor. Essa caixinha aí pra encartezinho básico, ó. Manualzinho com poucas folhinhas, também preto e branco. Falando do co-op, então. Falando pra eu registrar o jogo. Beleza, mais um gameplay. Mais um unbox chegando ao final. Obrigado por assistirem. Se for o caso aí, adicione aos favoritos para dar aquela força. Não esqueçam de favoritar, de comentar, dizer se gostou ou não. É isso aí. Sou o Imi Roger. Valeu, até o próximo.